Bem-vindos a este guia técnico sobre o Conga 3890. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cômodo, transparente e profissional. Link na descrição. O sintoma que vamos abordar hoje é o barulho estranho que o teu Conga 3890 faz durante a limpeza. Este ruído pode ser causado por várias razões, como um objeto preso nos escovões ou problemas no motor. Se não for resolvido a tempo, pode levar a danos maiores e comprometer o funcionamento do aparelho. Por isso, é importante agir rapidamente para evitar custos mais elevados. Para esta reparação, precisaremos de algumas ferramentas, uma chave de fendas, um multímetro e um pincel para limpar as peças. Agora, vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, começa por desligar o aparelho e retirar a base de carga. Em seguida, utiliza a chave de fendas para abrir a carcaça do Conga 3890. É importante fazê-lo com cuidado para não danificar os clipes. Uma vez aberto, verifica o motor e os escovões. Muitas vezes, o barulho provém de uma obstrução. Localiza o componente que está a causar o problema, que normalmente é o motor ou os escovões. Se encontrares objetos ou sujidade, limpa-os com o pincel. Se o motor estiver danificado, precisas de o substituir. Para isso, desconecta os cabos com cuidado, lembrando de anotar onde cada um vai, para que possas ligá-los novamente corretamente. Substitui o motor por um novo, apertando os parafusos com firmeza, mas sem exagerar para não danificá-los. Após a substituição, assegura-te de que todos os cabos estão a voltar ao seu lugar e que não há peças soltas. Para fechar o aparelho, alinha a carcaça e pressiona os clipes até que esta esteja bem fixada. Verifica se o Conga 3890 está a funcionar corretamente antes de colocá-lo de volta na base de carga. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora que já sabes como resolver o problema, é bom ter em mente algumas dicas de prevenção. Mantém o teu Conga 3890 sempre limpo, verificando regularmente os escovões e o compartimento de sucção. Evita que objetos grandes ou fios fiquem presos nas escovas, pois isso pode causar ruídos e danos. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.